E aí, galera, beleza de nada com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui, seguinte, mano, vocês estão vendo aí o Franklin de bermudinha e regata, porque o garoto comprou uma mansão bilionária numa ilha, mano. Já imaginou você comprar uma casa numa ilha? Seria muito louco. Bom, vou mostrar pra vocês aqui como é que é essa mansão. Galera, se você não me segue no Instagram, segue aí, beleza? Tá na descrição, não paga nada, né? De grátis. Você gosta do meu trabalho, me acompanha lá. E eu costumo postar mais coisas de futebol, falando de futebol, do que de jogos. Então, vai lá. Seguinte, ó, vou pegar ali a lancha. E eu gostaria que vocês deixassem nos comentários, galera, quanto que custaria uma casa dessa? Quem tá mais ligado aí no GTA Online sabe que as coisas são bem carinhas, né? Que a Rockstar traz, né? Então, gostaria que vocês comentassem o valor se a Rockstar adicionasse uma casa dessa no GTA Online pra você comprar, pra todo mundo usufruir de uma mansão dessa. Beleza? Seria muito difícil, né, mano? Já imaginou um monte de cara comprando a mesma casa? Eu não sei como é que seria, né? Ia ser um rolo danado, né? Mas sei lá como é que seria adicionado. Mas enfim, galera, vou pegar aqui a lancha, como eu disse pra vocês, é numa ilha. Ah, galera, se possível, deixa o seu likezinho aí, o dislike se você não gostar. Importante que você avalie o vídeo, porque fazendo isso, o YouTube simplesmente recomenda mais. No meu vídeo você acaba me ajudando, né? O canal não tem o Seja Membro, então ajuda dessa forma aí, né, mano? Deixa o seu likezinho e é nóis. Bom, vamos lá. Dava pra ir de helicóptero, mas eu acabei querendo ir de lancha, né, mano? Querendo ir de lancha. Mas tem um L ponto lá também. É sensacional, mano. Olha lá, ó. Olha isso, cara. Se liga, mano. Mansãozinha show. Distante aqui, ó. Distante de Los Santos aqui da... Ó, bem longe, ó. Bem longe. O cara passar o final de semana tranquilex. Só desligar a internet, se desconectar do mundo e curtir. Olha isso, mano. Olha isso aqui, meu parceiro. Nossa, eu subi com o barco aqui em cima. Eita! Que isso? O negócio me teletransporta aqui, mano. Acho que é pra vir de carro. Eu falei, fechou o jogo, mano. Fechou o jogo. Nossa, que gelo. Dá uma tristeza quando fecha o jogo. Você tem que gravar tudo de novo. Então, galera, ó. Pranchinha de surf pra surfar. Olha só isso aqui, mano. Ó, já vai comentando aí nos comentários quanto que uma mansão dessa custaria... Se a nossa querida Rockstar, que no lance GTA 6... Aí, ó, tem uns carros aqui, ó. Que é por isso que tem aquela parte ali, que é pra dar aquela teletransportada se o cara quiser vir de carro. Quanto que custaria uma casa dessa? Outshop aí, ó. No GTA Online, ó. Dá pra jogar um basquetinho, apesar que não... Só no San Andreas, né, que dá pra você lançar a bola aqui, não tem como. Ó, piscininha aqui, ó. Pra quem não gosta de águas salgadas... Mano, essa mansão aqui, galera, é show. Ó, a garagem aqui. É o portão pra entrar, né? Ah, não. Tem um carro aqui, ó. Tem um carro coberto. Tem outro carro ali. Eu vou mostrar pra você, ó. Algumas motos, bicicleta. Ah. Eita! Já cheguei quebrando a mansão, mano. Caraca, moleque. Deixa eu ver se tem uns parça. Já quebrei o vidro ali, mano. Será que tem uns parça do Franklin aqui? Por enquanto eu não tô achando aqui os parça do Franklin, né? O Lamar, esses caras aí, né? Ó, essa parte aqui, galera, a parte de sinuquinha, show. Vamos subir aqui. Acho que ali é a área da TV. Ó, o telão, mano. Cara, muito louco, né, velho? Vai, comenta aí agora que vocês estão vendo. Ó, olha as minas. Ih, caramba, aquela ali é a marombeira. Olha os caras. Ó, a academia. Ó, mano, olha essa vista, que louco. Academia, né? Tem que ter na casa de bacana. Ali é o L ponto. Pra vir de helicóptero.
E aqui temos um lugarzinho aqui pra tomar sol. Esse aqui é um lado, né, da mansão. Tem o outro lado ali. Depois a gente vai ver ela de noite, hein. Vamos descer aqui. Que isso, cara? Quem tá gemendo ali? Tem alguém gemendo ali, mano. O Chop tá ali, ó. O Chop já tá curtindo. Provavelmente essa é a parte da... Ó, banheiro. Parte do quarto, né? Ó, o banheiro aí embaixo. Algumas bolas ali, né? Pra jogar. Seria legal se tivesse um campo, né? Um campo não, né? Um campinho de areia, né? Que é da hora. Eu lembro que quando eu era mais novo, eu jogava... Aqui a cama do Franklin. Eu lembro que eu jogava futebol de areia. Era muito louco, mano. Pesa pra caramba. Quem jogou sabe. É muito... Pesa pra caçamba, mano. Ó, a parte aqui da... Da... Né, a parte aqui do Franklin. A cozinha ali, ó. Falta eu quebrar de novo o vidro aqui. Sabe que quebra? Eu acho que esse aqui não quebra, não. Não, esse aqui não. Esse aqui deve ser vidro blindado. Olha essa visão, mano. Que louco. Ixi, meu, o barco já... O barco tá ali. Olha essa visão, mano. Show, mano. Show, show. E aí, quanto que você acha que vale uma mansão? Quanto que custaria uma mansão dessa se a Rockstar adicionasse no GTA Online? Seria show, mano. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso. Que louco, mano. Uma ilha, praticamente. É uma ilha, né? E a parte dali ponto ali, ó. Academia. Aqui os jet skis. Lindo, mano. Lindo. Olha essa visão. Olha essa visão. Olha essa visão. Olha isso, cara. Que louco. Enfim, galera. Gostaram dessa mansão? Comenta aí. E não esquece de comentar quanto que custaria. Será que essa piscininha aqui dá pra gente dar uma nadada? Vamos ver. É bem rasinha. Só pra, né? A cachoeira aqui, ó. Até uma... Ah, não. Achei que era uma... É, uma cachoeirinha. Olha lá. Louco, né, mano? A água deve cair aqui e ali na cascatinha ali, ó. Deve vir aqui. Cara, demais. Simplesmente sensacional. Bom, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei. Compartilha, se inscreve no canal. Obrigado pela moral. Por assistir. Até uma próxima. Fui!